Olá, amigos. Eu sou Yasmin Madeira e nós estamos começando agora o nosso encontro com Jesus. São apenas 5 minutos de cultivo de pensamentos nobres para a construção de uma vida a cada dia mais sagrada e mais feliz. Eu convido você agora a inspirar fundo e, ao expirar, sentir-se num lindo jardim espiritual. Você pode sentir os seus pés sobre a grama, sobre a relva macia, sentir o aroma desse jardim belíssimo e das flores que estão em torno. E você pode prosseguir o seu caminho indo em busca de um recanto de luz, onde você encontrará uma linda cachoeira com águas do plano espiritual. Adentre, é seguro. Aí você vai encontrar a presença de Jesus observando você. Do olhar do Cristo brotam raios de luz que estão a te iluminar. E você pode sentir essas águas do plano espiritual surgindo de uma fonte muito alta, penetrando pelos seus poros, iluminando o seu cérebro físico e a matriz perispiritual. Vamos pedir para que formas pensamento inadequadas sejam neutralizadas. Quaisquer laços magnéticos que possam existir entre você e mentes perturbadoras sejam desfeitos agora. Rogamos que todo e qualquer paradigma limitante, desqualificado, neste momento seja neutralizado e que livre você possa, cada dia, a partir de agora, ter a sua memória melhor, melhor e melhor, ter acionada a sua condição de integrar novos conhecimentos, analisá-los e utilizá-los para o bem em sua existência. Agora, você pode sair desta cascata de luz e, junto ao Cristo, vamos rogar que todos os irmãos em humanidade recebam essa luz divina, que essa cascata se transforme numa grande estrela, abençoando todos os irmãos que estejam em necessidade, sentindo dores físicas, dores morais, com dificuldades profissionais ou de relacionamentos. Vamos rogar que os dirigentes das nações sejam abençoados, que os cientistas cheguem aos remédios e vacinas para as curas das doenças do corpo, que toda a nossa irmã humanidade receba esse amor de Jesus.